Fala aí, galera que acompanha o nosso canal, o canal que ajuda você a ganhar um dinheiro, ter uma renda melhor. Hoje a gente vai fazer essa peça aí. É um vaso de fato muito bonito, a estética dele é muito boa mesmo. E o acabamento também fica muito bom, como você está vendo. Os nossos clientes, eles pedem muito esse vaso aí. Eu garanto a você que você vai vender bastante se você reproduzir aí, tá legal? Então assiste o vídeo aí até o final, porque tem muita dica importante aí ao longo do vídeo. Deixa aquele like aí para dar aquela moral pra gente. Compartilha esse vídeo aí com os amigos nos grupos de Facebook, WhatsApp. E se você é novo, se inscreve aí no canal para dar aquela força para nós. A gente vai usar esse gabarito aqui. Ele mede 35 centímetros de altura, tá legal? Infelizmente não dá para fazer o gabarito e o vaso num só vídeo, porque senão o vídeo fica muito longo, tá bom? Tem vários vídeos aí no canal de como fazer os gabaritos. Eu vou deixar inclusive uma playlist aí na descrição e no card aí em cima para você dar uma olhada, tá bom? Lá tem todos os vídeos de como fazer os gabaritos. Pessoal, massa, sempre duas medidas de areia para uma de cimento, tá? E dá uma peneirada aí na sua areia para ficar mais fácil de dar o acabamento, tá legal? E a quantidade de água é bem relativa, você precisa acertar aí o ponto da sua massa para trabalhar melhor. E esse aqui é o ponto da massa que eu uso, fica uma massa bem macia e fácil de trabalhar. Para o molde, a mesma areia que eu uso para fazer a massa, é areia fina de reboco, tá? Ela precisa ser um pouco úmida, eu explico isso em praticamente todo o vídeo. E para você que está assistindo meus vídeos pela primeira vez, tem vários vídeos aí já no canal de como fazer vasos, vaso quadrado, vaso vietnamita, vaso grande, vaso pequeno, como colocar o preço nos vasos, enfim, tá tudo aí, tudo que você precisa para montar o seu negócio aí e já começar a vender suas peças. E nesse vídeo a gente vai usar dois recipientes, tá? Essa bacia aí e outro recipiente aí menor, para dar a altura certa. Se você tiver só um recipiente aí da altura do seu vaso, é inclusive melhor, tá bom? Aqui a gente vai completar o molde de areia aí com um outro recipiente, porque somente aquele era muito baixo, tá? Como eu falei, se você tiver só um recipiente aí da altura do seu vaso, é muito melhor, vai facilitar bastante. E aqui você precisa acertar o molde de areia para ficar bem lisinho também por dentro. Você vê que dá para fazer também com areia, aquele mesmo processo que eu faço com a terra. Para você ver que com o molde de areia também dá para fazer praticamente todo tipo de vaso aí. Você não tem mais desculpa aí de não fazer vaso porque não tem terra para fazer o molde. Enfim, é uma desculpa a menos aí para você que está precisando realmente fazer seus vasos aí. E tem pessoas que falam: ah, mas é muito difícil de fazer, eu não estou conseguindo. A pessoa tenta a primeira vez e não consegue, aí já desanima. Pessoal, a gente tende a fracassar em tudo que a gente tenta pela primeira vez. Pode ser andar de bicicleta, escrever, falar, enfim, as coisas mais simples, quando a gente tenta pela primeira vez, a gente tende a fracassar. Depois já aparece normal, automático. É a mesma coisa quando você faz vaso também. No início parece difícil, mas depois fica praticamente automático. E como eu falo em praticamente todo vídeo, é nesse momento aí que a gente define a espessura da nossa peça, tá? Se você chegar e cobrir logo o vaso completamente, você não vai ter a noção da espessura. E esse tamanho de vaso aí eu ainda não uso arame, tá? Se você quiser usar, fica a seu critério aí. Eu não uso e nunca tive problema nem reclamação de cliente também. Bom, e aqui a gente vai preencher aqui esse meio primeiro com uma camada de massa mais fina, para a massa não ficar caindo, tá? Quando a gente usa um molde de areia, precisa fazer isso. Pode usar a calda de cimento também. E aqui a gente já fez as duas guias,
Agora é só preencher o meio com massa aí para passar o gabarito aí. Você vai ver que é muito rápido e fácil de fazer. Depois que você pegar a prática, fica muito fácil. E essa maneira de fazer vaso, ela é muito produtiva. Dá para fazer bastante vaso aí num dia. Vamos lá, pessoal. Você vê que uma passada, ó, já fica praticamente todos os detalhes aí da peça. É muito rápido de você fazer quando você pega a prática. E, pessoal, vaso de cimento agora está muito em alta. O pessoal está procurando muito para decoração, para colocar suas plantas. Aproveita aí para montar o seu negócio nesse momento aí que está bem em alta e tem muita procura por esse produto. Você vê que o desenho fica parecido com o de uma escada. Esse gabarito aí a gente ainda vai fazer o vídeo de como fazer ele também. Agora vamos aqui fazer o pezinho para finalizar. Eu vou fazer 3 pezinhos nesse vaso aí. Se você quiser fazer 4, aí fica a seu critério também a questão dos pezinhos, tá bom? Se você não quiser fazer os pezinhos também, é só acertar o fundo do vaso e fazer o furo do dreno. Simplesmente. Também fica muito bonito sem os pezinhos. E aqui a gente corta com a ajuda de uma faca ou de algum material cortante aí. É bem mais fácil de você fazer esse acabamento do fundo. Coloca uma superfície reta. Isso você deve fazer em todo o vaso, para ele não ficar balançando quando você colocar no chão, tá bom? Mesmo que o vaso não tenha pezinho, você precisa fazer isso aí. Fazer agora o furo do dreno. Vou fazer apenas um furo, tá? E depois de 24 horas, a gente vai virar a nossa peça aí para ver como ficou, tá legal? E para virar, você precisa virar em cima de alguma coisa macia, para não correr o risco de quebrar a sua peça aí. Aí você retira toda a areia de dentro, dá uma lavada por dentro dele, passa um escovão para poder tirar todo aquele excesso de areia para quando você for impermeabilizar. Tá muito bom de você fazer isso aí, não ter muito trabalho, tá bom? E é bom você desenformar logo o seu vaso no dia seguinte mesmo e colocar ele dentro da água para fazer o processo de cura. É muito importante você fazer isso. Porque se você esperar o vaso secar, quando você colocar dentro d'água já não vai ter mais o mesmo efeito de aumentar a resistência da peça, porque ele já vai estar seco. E depois de pronto a nossa peça ficou assim, ó, você vê que ficou um vaso muito bonito. Eu gosto muito desse desenho aí, fica uma estética muito interessante. É muito bom para decoração, o pessoal está usando muito esse tipo de vaso agora. Se você está pensando aí em montar o seu negócio, não espere muito, eu sugiro que você comece logo, porque é um trabalho muito rentável. Você ganha bastante em relação aos materiais que você usa para fazer, tá legal? Então, coloque em prática aí que Deus vai ajudar, eu tenho certeza. E qualquer dúvida que vocês tiverem, podem deixar nos comentários aí que eu estou sempre ajudando na medida do possível, tá bom? Eu espero que esse vídeo seja útil para você em alguma coisa. Fiquem com Deus e até a próxima. Valeu, pessoal!